Praticamente sela a vitória do Magno Sorocaba. E olha aí o toque contra! O toque contra! Gol do Magno!
casa, uma grande partida. Sabíamos a dificuldade que ia ter aqui em Santo André, mas a nossa equipe se portou muito bem, fez 3-0, jogamos muito bem e agora é se preparar para o confronto contra o Joinville da Liga Nacional.